Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 19 de dezembro de 2020, 15 horas e 15 minutos. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar uma experiência de audição que o irmão Melvi Júnior teve. Algo muito, muito importante que vai ajudar a todos nós. Ok, então vamos ao vídeo. Hoje, à tarde, dia 18 de dezembro de 2020, eu estava pensando nesse processo do antídoto. E eu não tenho casa nem dinheiro para me sustentar por alguns meses ou mais. Do nada, eu fiz uma pergunta para o nosso Salvador e falei assim em pensamento: o que será de nós com essa situação? Se nós tomamos, teremos a nossa vida brutalmente atingida. Aí eu ouvi uma voz que dizia assim: aguenta só mais um pouco de tempo, até eu receber a ordem. Então, queridos, essa experiência que o irmão Melvi teve vai ajudar muita gente, porque é muita gente, se não todos, estão exatamente dentro dessa condição. Sem dinheiro extra, sem coisas guardadas extras, sem comida guardada extra, sem nada extra. Como será, Senhor? Essa foi a pergunta. E aí ele tem a experiência de audição em que o próprio Jesus se apresenta, ele não viu, mas ouviu, e diz: aguenta só mais um pouco de tempo até eu receber a ordem. Foi o próprio Deus Filho que falou a ele, foi Jesus. Ah, Senhor, muito obrigada. Muito obrigada porque o Senhor tem dado essas experiências aos seus filhos. Porque o Senhor sabe que nós vamos ter que nos esforçar muito enquanto ainda estivermos por aqui para nos mantermos em equilíbrio. Maranata, vem mesmo, Senhor Jesus, porque a sua noiva já lhe espera. O Espírito e a noiva dizem: vem! Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixa seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.